Vamos começar aqui então, naturalzado. Bora, corre, galera! Corre! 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 Que vai ser? Eu não vi o que vai ser! Não dá pra ver, né? Não dá pra ver. Oh, ih, minha tela tá bugada, né? Bora, bora. Eu não vi o que ia ser, galera. O que vai ser? Tornado? Vento? O que é isso? Vou sair aqui fora. Vem aqui, galera. Pode vir aqui fora, tá? Mano, tá seguro. Pode vir, mano. Relaxa. Pode vir. Tá seguro. Pode vir. Pode vir. Isso aí. Vamos ficar tudo andando aqui, mano. Tá de boa. Confia, mano. Pode confiar. Confia em mim. Confia em mim. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vou até subir aqui, ó. Que isso? Que foi isso, velho? Arrancar. Meu chapéu, que. Mano, arrancaram tudo! Eu falei que vocês podiam confiar em mim, mano. Que isso, velho? Arrancaram tudo de mim, mano. Deixa eu subir aqui. Corre, vou subir aqui. Eita! Eita, tá vindo! Tá vindo, tá vindo, tá vindo! Corre, galera! Corre, corre, corre! Não! O bagulho me jogou longe, mano! Olha lá o que tá acontecendo, gente! Que é isso? 80 Robux pra eu comprar uma maçã? Vamos comprar, né, velho? Tô com fome. Que aconteceu? Que a maçã faz? Que a maçã faz? Se eu morrer, eu perco a maçã? Insure the block. It could happen to you. Hurricane Insurance. Vezes que sobreviveram, os 10 melhores. Ô, louco, eu sobrevivi 19 vezes. Ó, tem uns caras. Walmart, boa. Que isso? Adicionar? Que isso? Eu não sei, eu cliquei em alguma coisa. Bora, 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 bora. Se escondam, galera, se escondam. Eu tô com a minha maçã. Minha maçã vai proteger vocês, beleza? Eu não sei exatamente pra que serve minha maçã. Ah, a maçã recupera a vida. Boa. Seguinte, galera, eu sou um repórter e eu estou aqui na escola do Roblox e eu vim aqui visitar os alunos, entendeu? Aqui você pode ver que é uma escola muito conturbada, né? Os alunos estão aqui, ó, tudo pulando em cima de mim. É uma escola isso aqui? Não, não é uma escola, galera. Isso aqui é uma escola. Não é uma escola. É um mercado. Estamos aqui no mercado, beleza? Estamos no mercado aqui do Roblox e eu estou aqui para entrevistar algumas pessoas. Podemos ver que as pessoas estão um pouco afobadas, né? Houve um alarme aí, né? Que pode haver um tsunami em breve, beleza? E a gente precisa se proteger, né? A galera já tá bem protegida ali. Tô vendo muita gente protegida ali em cima. Eu já vou aproveitar aqui para subir, só. Ai, meu Deus, o tsunami tá vindo! Corre, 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 galera! Corre, o tsunami tá vindo! Ai, minha Nossa Senhora! Ai, sobe, sobe! Não! Sobe! Boa, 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 vai, vai. Ai, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Corre, corre. Ai, eu tô conseguindo. Sobe. Ai, vai pegar todo mundo. Sobe. Ufa, ufa. Calma. Só ficar aqui de boa, galera. Não empurra. Não empurra. Nossa senhora, vai levar. Me derrubaram. Nossa senhora. Calma. Devagar, devagar. Nu. Que perigo. Imagina se pega no. Que isso? Caiu tudo no chão. Desabou tudo, velho. Nossa, levou tudo embora, mano. Olha o tsunami, velho. Levou tudo embora, gente. Olha, empurra, empurra. Empurra o mancebinho pra baixo. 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 Empurra, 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 empurra. Ai, não! Quase me empurraram, velho. Que perigo, velho. Imagina se pega no olho, mano. Bom, beleza. Sobrevivemos aqui, né? Podemos ver que tivemos alguns. Uma pessoa isso aqui. Mano, tem uma pessoa aqui de baixo, velho. Vamos resgatar essa pessoa, mano. Corre. Vamos ajudar ela a sair daqui de baixo. Ajuda aqui, galera. Levanta aqui, vamos pular aqui, ó. Ah, não deu, mano. Eu ia salvar a pessoa, não deu tempo. Imagina se pega no olho. Imagina se esse tsunami pega no olho, mano. Nossa senhora. Vai, bora. Vamos ver qual que vai ser a próxima aqui, mano. Bora, vamos ver qual que vai ser a próxima. Pick up a green balloon off your own. Pô, toda vez eu tenho que comprar isso aqui? Toda vez que eu entrar, eu vou ter isso aqui no jogo ou não? Próximo mapa, zona de lançamento. GG, mano, bora. Isso aqui some? Toda vez que eu entrar, eu tenho que comprar. Olha o foguete, velho. Bora, bora, bora. Sobe nesse foguete. Bora, bora. Vamos, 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 vamos. Sobe. Sobe no foguete. Não, vocês me derrubaram. Velho, por que vocês estão querendo me derrubar, mano? Vocês estão querendo que eu fique lá pra baixo pra eu morrer? É isso? Vocês não gostam mais de. Mano. Não! Não, vou com você. Espera aí. Eu vou aqui, eu vou na rabeira. Eu vou na rabeira. Eu vou pegar uma rabeira aqui no. Que isso, velho? Eu tô na rabeira, galera. Eu tô na rabeira. Tô com a minha. Eu tô comendo a minha maçã aqui, tá? Eu vou na rabeirinha aqui, ó. Que isso, velho? Aí, balão, velho. O cara tá de balão. Que isso? Que isso? Onde que a gente tá indo? Que isso? Mano, que isso? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Não, não, não! Não, eu caí, velho. Não, mano, eu caí, velho. Não, eu caí, não. Abadabadau. Ui! Não deu.
Não deu, não deu, não deu. Bora, vamos ver qual que vai ser o próximo. Walmart. Ah, é o mercadinho, é o mercadinho. Bora, bora, vamos no mercadinho de novo. É o Walmart. Walmart. Ó, eu tô com um bagulho aqui, ó. Abadabadau. Ui. Abadabadau. Ui. Abadabadau. Ui. Abadabadau. Ui. É muito legal. Ui. É muito legal esse bagulho, mano. Calma aí, vamos ver o que vai vir agora, hein? Vamos ver o que vai vir, hein, galera. Terremoto. Saia daí, fique longe das estruturas altas. Ui, cuidado, galera. Tá caindo, deixa eu ver se tem algum, sobrevivente lá dentro. Calma aí. Nossa, me derrubou. Enzo, eu vou te tirar daí. Enzo, sai daí. Sai, Enzo, sai daqui. Tô tirando o Enzo. Não. Boa, boa, tirei o Enzo. Nossa, agora tem um monte de gente pra eu salvar. Sai. Boa, sai. Fica aqui fora. Não, mano. O Gabical tá lá dentro, mano. Sai daqui, Gabical. Vem, Gabical. Tem que salvar todas as pessoas. Boa, boa. Quem mais tá lá dentro? Minha nossa senhora. Nossa, me derrubaram. Deixa eu pegar o Abadabadaui aqui. Abadabadaui. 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 Nossa, mano. Olha, tá me jogando pro lado. Pera aí. Que isso? Que isso? Mano, o cara morreu ali. Sai daqui. Sai daqui, mano. Nossa, não tô enxergando mais nada. Sai debaixo das... Mano, tá tendo terremoto. Tá caindo o mapa inteiro. E os caras querem ficar debaixo dos telhados, velho. Não é possível. Sai daí, Aninha. Vem pra cá, Aninha. Eu vou te salvar. Aí, salvei a Aninha. Boa. Ai, caiu quase na cabeça da Aninha, velho. Sai daí, Dudu. O Dudu, saiu. Boa, boa. Aí, ó. Sobrevivemos, sobrevivemos, sobrevivemos. De boa. Todo mundo entrando aí. GG, vamos lá. Cada um no seu quadrado. Vamos subir aqui. Como que o Dudu Diga já morreu, mano? Tem um gato em cima da minha cabeça, gente. Tem um gato em cima da minha cabeça, mano. Tem um notigago em cima da minha cabeça, velho. O que vai ser? Vamos ver o que vai ser. Aviso de desastre. Nossa, vulcão, galera. Corre, galera, o vulcão entra em erupção. Minha nossa senhora, velho. O carrossel voou na nossa cabeça, velho. Que é isso, velho? Corre, corre pro barco. Corre pro barco. Dentro do barco, todo mundo. Dentro do barco vai ficar todo mundo safe. Vem, dentro do barco, todo mundo. Pode ficar, confia, confia. Não vai acontecer nada com o barco. Pode ficar aqui dentro que não vai acontecer nada com o barco. Pode ficar. Só ficar de boa que não vai acontecer nada com o barco. Fica tranquilo. Fica tranquilo, não vai acontecer nada com o barco. Mano, confia, fica tranquilo, não vai acontecer nada com o barco. Mano, confia, pode confiar, não vai acontecer. Mano, nada vai nos atingir. Nada vai nos atingir aqui no barco. Ui! Deixa eu comer aqui, mano, meu negócio aqui que eu tô perdendo vida. Pode ficar aqui, mano, ó, caiu tudo. Caiu tudo à nossa volta, mas não caiu nada no barco, mano. Pode ficar tranquilo que não vai acontecer nada no barco. Vai vir um mar de lava. E não vai acontecer nada, mano. O barco vai ficar intacto. Que isso, véi? Que isso? Caiu uma lava bem no bico do barco, véi. Mas fica calmo, fica calmo. Só ficar querendo o barco, véi. Que isso? Eu vou morrer, eu vou morrer. Não! Ah, eu saí do barco. Boa, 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 boa. Deixa eu comer aqui minha Apple. Come, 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 come a Apple. Não dá? Não dá pra comer mais, velho. Preciso comer mais. Boa. Ah, eu falei, velho. Eu falei, mano. Eu falei que não ia acontecer nada, velho. Eu tinha dito pra vocês, mano. Mano, só o barco ficou vivo, ó. Caiu tudo, mano. Qual que é o único brinquedo que ficou vivo, velho? Foi o barco. Eu falei pra vocês, mano. Fica no barco que o barco é GG. Corre pra dentro do coiso. Vai, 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 vai. Ai, ai, eu caí. Eu caí, eu caí. Boa, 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 boa. Eu não vou... Eu vou ficar aqui, ó. Vou ficar aqui. Confia que vai dar certo. Confia que vai dar certo. Confia, confia que vai dar certo. É só ficar aí com... Minha Nossa Senhora. Minha Nossa Senhora. Confia. Nossa, que barulheira. Confia. Confia que vai dar certo. Confia, Breno. Breno, se segura, Breno. Se segura, Breno. Breno, se segura, Breno. 3, 2, 1 e... Aqui, ó. Atenção, lançamento em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, foi! Nossa, Breno, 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 que isso? Breno, nós tá segurando o negócio! Breno, nós não... Breno!